Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que os candidatos a vagas nos cursos técnicos do Sisutec têm até segunda-feira para fazer sua inscrição. E termina também na segunda-feira o prazo para que as escolas indiquem pela internet os livros didáticos que querem usar a partir do ano que vem no ensino fundamental. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!